beleza? Você veio cortar o cabelo de novo? Beleza, pode vir aqui, temos horário. Pode se sentar. E aí, como você tá? Tem muito tempo que você não volta. E o povo na sua casa, como que tá? Todo mundo bem? Vou fazer um corte bacana aqui pra você hoje. Vai ficar filé. Sábado, pô. Olha o tamanho do seu cabelo. Meu Deus do céu. Acho que eu vou cobrar mais caro. Tô brincando, não vou. Você é cliente VIP. Deixa eu calmar a aguinha.
acho que é a altura.